TCC, trabalho de conclusão de curso, do curso técnico de edificações, Escola Técnica de São Paulo, ETESP, né, terceiro módulo. Tema: material sustentável, ESA construtora. Integrantes: Anielson, Dara Cristina, Evelyn, Gerson Correia, Jéssica e Poliana. Professora responsável: Simara de Souza. Introdução. O projeto residencial proposto pela nossa empresa trata-se de um sobrado com dois pavimentos, contando dois dormitórios, uma suíte, dois banheiros, um lavabo, um banheiro social, sala de estar, sala de cozinha, sala de jantar, cozinha, área de serviço, área coberta, garagem, jardina, piscina e área gourmet. Utilizaremos materiais sustentáveis, visando a prevenção do meio ambiente, com o objetivo de suprir as necessidades do nosso cliente, oferecendo soluções inovadoras de moradia, acessibilidade e produção sem agredir o meio ambiente. Dados do terreno. O terreno está localizado na rua Manuel Unha, número 129, Vila Oratória, São Paulo. Infraestrutura: rede de água, esgoto, energia elétrica, internet e telefone. Próximo a restaurantes, bares, lojas, padarias, praças, supermercado, igrejas, hospitais, correios e bancos. Zoneamento: o terreno encontra-se numa zona mista, ou seja, construção e edificação, comércio, classificada como via coletora. E aqui do lado direito, imagem aérea do GeoSampa. Dados topográficos: área do terreno 245 metros quadrados, aqui em azul. Perímetro do terreno 84 metros. Medidas de frente 7 metros. Lateral esquerda 35 metros. Lateral direito 35 metros. E fundo 7 metros. Coeficiente de aproveitamento 208,25 metros quadrados, o que dá uns 59% de área construída. Fotos do terreno. Né, que seria o portão em verde, fotos da vizinhança e o briefing do cliente. Família Araújo dos Santos, duas mulheres e um filho adotivo, né, é um casal homoafetivo. Maria Gabriela, 32 anos, psicóloga. Bruna Marcondes, 28 anos, professora universitária. Benício, 6 anos, estudante. Sobrado de dois pavimentos. Pavimento superior, suíte, dois dormitórios, banheiro social, pavimento térreo, sala de jantar, sala de estar, cozinha, área de serviço, jardim de inverno e lavabo. Área externa, garagem, área gourmet e também lavabo. Referências do cliente. Referências de cores. Fluxograma. Verde claro, setor social. Verde musgo, setor privado, que seria cozinha e área de serviço. E verde escuro, setor de serviço. No caso aqui, fluxograma. Verde claro, setor social. Verde intermediário, setor privado, os quartos. E verde escuro, setor de serviço. Quadro de áreas. Primeiro pavimento 82,55 metros quadrados. Segundo pavimento quase 61 metros quadrados. Área construída 143 metros quadrados. Planta do térreo. Planta do superior. Planta humanizada. Corte A. Corte B. Fachada frontal. Fachada lateral direita.
corte da escada e do lado direito, memória de cálculo. Planta de cobertura. Planta estrutural, lado esquerdo fundação, lado direito superestrutura, pilares e viga e laje. Planta de superestrutura do segundo pavimento, do primeiro pavimento. Planta de elétrica. Planta de elétrica do superior. Quadro de carga. Lado esquerdo, térreo, lado direito, superior. Planta de hidráulica, junto com a cobertura. Água fria. Térreo, hidráulica. Planta de hidráulica, água fria superior. Cavalete do hidrômetro. Corte esquemático de água fria. Planta de esgoto, térreo. Planta de esgoto, pavimento superior. Planilha de orçamento. Importância da sustentabilidade na construção civil. Redução de entulhos e resíduos nos canteiros, extração de matéria-prima, otimização de material, redução de gastos, redução do impacto ambiental. Principais impactos da construção civil no meio ambiente. Consome de 50% a 75% dos recursos naturais, consome cerca de 15% dos recursos hídricos, responsável por gerar cerca de 122 toneladas de resíduos por dia, de acordo com o Panorama dos Resíduos Sólidos no Brasil, 2014. Princípios de sustentabilidade aplicados no projeto: descarte consciente, reduzir, reutilizar e reciclar, planejamento consciente. Materiais usados no projeto sustentáveis: madeira de demolição para telhado, madeira de demolição para o deck da piscina e a tinta ecológica. Ecotelhado branco. Lâmpada de LED, granulite e vidro inteligente. E agora, por fim, uma animação do projeto em 3D.